Pensa muito sobre o tempo daqui. O tempo é um que ensinou a me relacionar com as diferentes fases da minha vida. Me fez olhar para esse lugar e entender o quanto isso é uma explosão de sentido. Ela te humaniza, me faz entender que é natural da minha existência receber, processar isso tudo, todos esses sentimentos. E esse é o jeito que eu tenho de me conectar ao mundo. A gente pra mim é uma ponte, uma ligação. Ligação íntima com o outro. Nesse período eu vi as pontes ruírem. Perdi os olhares que cruzavam com os meus e davam força para os pilares dessas pontes. Perdi as mãos daqueles que giravam as minhas manivelas. Era só uma volta, e isso era o suficiente para disparar um mundo imagético para essas pessoas. Mas eu ganhei também, ganhei uma certa clareza e tranquilidade para lidar com esses novos sentimentos, entender o que meu corpo quer dizer, ou pelo menos o que ele está tentando dizer com isso tudo. Meu desejo é sentir. Desejo que cada ser humano nesse mundo possa sentir.